quero falar com você, que me ajudou a chegar até aqui, na construção de nossa campanha. Quando faço uma retrospectiva desta caminhada, percebo a quantidade de amigos, antigos e novos, que se incorporaram ao projeto. Lideranças políticas, comunitárias, ambientalistas, enfim, tanta gente boa que chegou para somar, agregar e fortalecer a nossa trincheira. Este domingo é o dia D, quando vamos trazer o Brasil de volta aos trilhos do desenvolvimento e da esperança, em um país melhor e mais justo. Por isso, estou com o peito cheio de alegria e confiança, agradecendo a cada um, a cada uma, todo o esforço, o tempo e todo o gesto que nos conduzirão à Assembleia Legislativa. Agora é consolidar na urna 65613 para deputado estadual Bertotti. Lula, 13. Danilo e Luciana, 40. Tereza, senadora, 130. E Renildo Calheiros, federal, 6513. Obrigado. Obrigado. Mas muito obrigado mesmo, de todo o coração. Nossa campanha já é vitoriosa.